Senhor, restaura os sonhos que o tempo apagou, aqueles sonhos que nasceram em meu coração quando eu ainda era cheio de esperança, quando acreditava que tudo era possível ao teu lado. Sonhos puros, sinceros, que pareciam fazer sentido, mas que a vida, com suas dores e frustrações, foi deixando para trás. Quantas vezes olhei para eles com saudade, mas também com tristeza, pensando que era tarde demais. Mas hoje eu entendo que, se o Senhor plantou esses sonhos em mim, eles não morreram, apenas adormeceram, esperando o teu tempo certo para florescerem. Então, Deus de promessas, sopra teu fôlego de vida sobre tudo aquilo que parecia perdido. Toca o mais profundo do meu ser e reacende a chama da esperança. Que eu volte a acreditar, a planejar, a desejar aquilo que está alinhado com a tua vontade. Não permitas que eu viva uma vida sem propósito, sem direção, sem expectativa de um futuro melhor. Eu clamo a ti, restitui os sonhos, Senhor. Faz tudo novo, dá-me um novo ânimo para correr atrás do que foi interrompido, confiando que em tuas mãos até o tempo perdido pode ser redimido. Renova, Senhor, a minha mente para que eu volte a sonhar com coragem. Muitas vezes, os pensamentos de fracasso e dúvida me cercaram como muralhas, impedindo-me de avançar. Fui sendo moldado pelas decepções, pelas palavras negativas que ouvi e pelos nãos da vida. E sem perceber, comecei a pensar pequeno, a me contentar com menos do que o Senhor sonhou para mim. Mas hoje, diante da tua palavra, eu clamo, transforma a minha mente, lava meus pensamentos com a tua verdade, quebra os padrões de medo e limitação que foram construídos dentro de mim e planta em mim uma nova maneira de enxergar a vida. Que eu não olhe mais para as circunstâncias com pessimismo, mas com fé. Que eu não me prenda mais ao que dizem os outros, mas sim ao que tu dizes ao meu respeito. Renova em mim a ousadia de sonhar alto, de crer no extraordinário, de dar passos que pareçam loucura aos olhos humanos, mas que estão firmados na certeza da tua direção. Porque eu sei, Deus, que quando minha mente está em sintonia com a tua, nenhum sonho é grande demais. Ensina-me a pensar como um filho amado, não como um derrotado. Enche-me de pensamentos de paz, de crescimento, de recomeço, e que dia após dia eu escolha alimentar minha mente com tudo aquilo que fortalece minha fé e minha esperança. Dá-me, Senhor, olhos espirituais para enxergar além do caos. Muitas vezes, tudo ao meu redor parece confuso, nublado, sem direção. O barulho das dificuldades, das notícias ruins, dos problemas diários tenta abafar a tua voz. E nessas horas eu me sinto cego, sem saber para onde ir, sem entender o que estás fazendo. Mas hoje, em oração, eu te peço, abre os meus olhos, como abriste os olhos do teu servo Eliseu, para que eu veja que há mais batalhando por mim do que contra mim. Ensina-me a olhar com fé, a ver com os olhos da alma e não apenas com os olhos naturais, que eu perceba teu agir mesmo no silêncio, mesmo quando tudo parece parado, porque sei que tu nunca dormes, nunca descansas e estás sempre trabalhando nos bastidores da minha vida. Ajuda-me a não focar no caos, mas no teu caráter, porque tu és bom, fiel e justo. Dá-me discernimento para enxergar as oportunidades escondidas nas dificuldades e sensibilidade para perceber os sinais da tua presença. Que eu não seja enganado pelas aparências, mas guiado pela tua verdade. Quando tudo parecer perdido, lembra-me que estás comigo. E mesmo que os meus olhos físicos não vejam saída, que meu coração confie plenamente que tu tens um plano e que esse plano é de paz e esperança. Liberta-me, Senhor, do medo de tentar de novo. Quantas vezes, diante das quedas do passado, meu coração se fechou para novas possibilidades? Quantas portas permaneci olhando de longe, sem coragem de bater, porque a lembrança da dor ainda grita dentro de mim.
O medo tem paralisado meus passos, tem sufocado meus desejos, tem silenciado os sonhos que um dia arderam com força dentro de mim. Mas hoje, diante da tua presença, eu clamo. Arranca de mim esse medo que não vem de ti. Tua palavra diz que o perfeito amor lança fora todo o medo. Então cobre-me com teu amor e enche-me de confiança. Faz-me entender que não sou mais a mesma pessoa de antes, que agora caminho contigo e que não estou mais só. Mostra-me que cada tentativa é uma semente lançada com fé e que mesmo que o resultado não venha de imediato, tu estás cuidando do processo. Ensina-me a não temer o fracasso, porque mesmo nos meus erros, tu és capaz de ensinar, restaurar e redirecionar. Dá-me ousadia para recomeçar com esperança, não com insegurança. Dá-me fé para olhar para frente, com os olhos fixos no Senhor, não nas cicatrizes que o passado deixou. Que eu me levante hoje com um novo espírito, um espírito de coragem, força e determinação, crendo que, com o teu auxílio, posso tentar de novo e viver algo novo. Reaviva, Senhor, os projetos que estavam esquecidos. Aqueles que um dia me trouxeram entusiasmo, que faziam meu coração bater mais forte, mas que, com o tempo e as adversidades, foram sendo deixados de lado. Alguns foram engavetados por insegurança, outros por falta de apoio, outros ainda por palavras duras que me fizeram acreditar que eu não era capaz. Mas tu, ó Deus, conheces cada plano que nasceu em meu interior, cada ideia que brotou da minha alma, cada semente de propósito que o Senhor mesmo plantou em mim. Por isso, hoje eu te peço, sopra sobre esses sonhos o teu espírito e faz com que revivam, que eu tenha clareza para discernir quais deles vêm de ti e devo retomar, e quais precisam ser deixados de lado. Mas os que são teus, Senhor, que sejam restaurados com poder, com direção, com propósito renovado. Toca nas minhas mãos e dá-me disposição para trabalhar nesses projetos novamente. Renova a minha motivação, tira a poeira da minha esperança e mostra-me os passos que devo dar. Não quero mais viver estagnado, olhando para trás, lamentando o que poderia ter sido. Quero me mover em fé, agir em obediência e ver os teus planos se cumprirem na minha vida. Porque sei que tudo aquilo que o Senhor começa, o Senhor também sustenta e completa. Cura, Senhor, as feridas que me fizeram parar. Aqueles momentos que machucaram tanto, que deixaram marcas invisíveis, mas profundas, e que ainda ecoam em forma de insegurança, tristeza e desânimo. Situações que não entendi, perdas que não aceitei, palavras que feriram mais do que deveriam. Às vezes até tentei seguir, mas algo dentro de mim estava quebrado, e por isso acabei parando. Mas tu, Deus de misericórdia, és o único capaz de tocar onde ninguém mais pode. Por isso eu te entrego agora cada dor, cada frustração, cada lágrima que ninguém viu. Vai até o ponto exato em que a ferida se formou e derrama ali o teu bálsamo de cura. Tira do meu coração o peso da mágoa, do ressentimento, da culpa. Liberta-me das correntes invisíveis que me impedem de avançar. Ensina-me a perdoar aos outros e a mim mesmo. E mostra-me que a minha história não acabou. No ponto em que fui ferido, mas que tu és o Deus que reescreve histórias. Dá-me leveza, Senhor. Faz com que eu ande de novo com liberdade, com alegria, com esperança, que a dor não defina mais quem eu sou, mas sim a tua graça, que me levanta e me faz seguir curado, restaurado e pronto para viver tudo aquilo que ainda tens para mim. Dá-me força, Senhor, para não desistir no meio do caminho. Porque muitas vezes o fardo parece pesado demais e o percurso longo demais. Há dias em que tudo dentro de mim clama por alívio, por descanso, por um sinal claro de que vale a pena continuar.
Mas é justamente nesses momentos que eu mais preciso da tua força, da tua presença, me sustentando passo a passo. Tu sabes, Senhor, como é fácil começar cheio de entusiasmo e, com o tempo, deixar que as dificuldades roubem o vigor. Mas hoje eu clamo. Renova em mim o ânimo. Reacende o fogo do propósito. Fortalece meus joelhos vacilantes. Que eu não me deixe vencer pelo cansaço, nem pelas vozes que dizem que é tarde demais ou que eu não sou capaz. Dá-me resistência espiritual para continuar plantando, mesmo quando os frutos ainda não apareceram. Ensina-me a confiar no processo, a entender que cada dia de fidelidade está construindo algo maior, algo eterno. E mesmo que eu tropece, que eu chore, que eu me sinta fraco, que eu jamais pare de caminhar. Porque sei que o Senhor está comigo, segurando minha mão, e que nenhum esforço em ti é em vão. Sustenta-me com o teu amor, com a tua graça, com a tua promessa viva em Jeremias 29:11, e que mesmo em meio às batalhas, eu siga em frente com a certeza de que um futuro cheio de esperança está sendo preparado por ti. Aumenta, Senhor, a minha fé quando tudo me diz para parar. Porque há dias em que os olhos não veem saída, os ouvidos só escutam vozes de dúvida e o coração se enche de perguntas sem resposta. Nesses momentos, Senhor, eu me sinto pequeno diante dos desafios, frágil diante das incertezas, mas é exatamente aí que eu mais preciso crer. Não no que vejo, mas no que tu prometeste. Tua palavra me garante que os teus pensamentos são de paz e não de mal, para me dar um futuro e uma esperança. Então fortalece minha fé, mesmo quando tudo parecer contrário. Ensina-me a crer como Abraão, que mesmo sem ver, acreditou que seria pai de multidões. Ensina-me a confiar como Moisés, que caminhou por um mar que só se abriu depois que ele deu o primeiro passo. Dá-me uma fé que não depende das circunstâncias, mas que se apoia completamente na tua fidelidade. Que eu aprenda a declarar vitória, mesmo em meio ao deserto. Que eu continue semeando, mesmo sem ver chuva. E quando o medo tentar gritar mais alto, lembra-me de todas as vezes que tu foste fiel, de todos os milagres que já realizaste em minha vida. Que eu nunca me esqueça de que o Senhor não muda e que se prometeu, irá cumprir. Aumenta minha fé, Senhor, para que eu continue, para que eu me levante, para que eu sonhe de novo, não pelo que vejo, mas porque confio em quem tu és. Ensina-me, Senhor, a esperar com paciência, porque muitas vezes o que mais dói não é o não, mas o ainda não. O tempo da espera é, tantas vezes, o mais desafiador. É nele que a ansiedade cresce, que as dúvidas se multiplicam, e que o inimigo tenta plantar mentiras em minha mente, dizendo que o Senhor se esqueceu de mim. Mas hoje eu escolho calar essas vozes e ouvir apenas a tua. Ensina-me que o teu tempo é perfeito, que o teu relógio não atrasa e que tudo o que está sendo preparado nos bastidores da minha vida será revelado no momento certo. Que eu não me apresse, nem tente forçar portas, mas que confie no processo divino que está me moldando, me amadurecendo, me capacitando. Dá-me paz enquanto eu aguardo. Que eu aprenda a te adorar mesmo sem entender, a te servir mesmo sem ver resultados imediatos, a te amar mesmo sem recompensas visíveis. Que meu coração descanse na certeza de que o Senhor está trabalhando enquanto eu espero, e que quando a promessa finalmente chegar, eu esteja pronto para vivê-la com maturidade, gratidão e fé ainda maior. Porque esperar em ti, Senhor, nunca será tempo perdido. É investimento naquilo que é eterno, seguro e perfeito. Coloca, Senhor, pessoas certas ao meu redor, porque sei que muitas vezes a jornada de fé não é feita sozinha. Precisamos uns dos outros para fortalecer os nossos passos, para nos levantar quando caímos, para nos encorajar quando a esperança se abala. Eu te peço que, em tua sabedoria, tu me conduzas aos relacionamentos que são bênçãos, que edificam,
que me impulsionam para mais perto de ti e do teu propósito. Livra-me de companheiros de jornada que só semeiam dúvida, negatividade e desalento em meu coração. Que eu saiba reconhecer aqueles que têm a palavra certa na hora certa, aqueles que, com amor, me desafiam a crescer, a crer, a seguir em frente. Que eu seja cercado por pessoas que compartilham a mesma fé, que me ajudem a lembrar das tuas promessas quando as tempestades da vida vierem. E mais, Senhor, faz com que eu também seja essa pessoa para os outros. Que minha vida seja uma fonte de encorajamento, de apoio, de sabedoria para aqueles que estão ao meu redor. Que eu nunca me sinta sozinho, porque sei que o Senhor sempre coloca ao nosso lado aqueles que caminham em sua luz. E mesmo nos momentos de solidão, ensina-me a buscar o consolo e a força que vem de ti. Porque sei que com a companhia certa e com a tua presença posso enfrentar qualquer desafio. Dá-me sabedoria, Senhor, para discernir o que deve ser deixado para trás. Porque muitas vezes o que me impede de avançar não são apenas as dificuldades externas, mas as coisas, os sentimentos e até mesmo as pessoas que me prendem ao passado. Há bagagens que carrego sem perceber, que me fazem olhar para trás ao invés de para frente, e sei que, para viver o novo que o Senhor tem para mim, preciso aprender a abrir mão do que já passou, do que já cumpriu seu ciclo na minha vida. Dá-me sabedoria para distinguir entre aquilo que me sustenta e o que me arrasta para a estagnação. Ajuda-me a soltar as amarras do medo, da culpa, da dúvida e do rancor. Que eu saiba com coragem fazer escolhas que me conduzam a um futuro de paz, prosperidade e realizações. Ensina-me a valorizar o que é eterno, o que vem de ti, e a deixar para trás o que me impede de crescer, de avançar, de ser quem o Senhor me chamou para ser. E ao mesmo tempo, dá-me discernimento para reconhecer o que de fato vale a pena ser guardado, cultivado e levado comigo na jornada. Que com sabedoria e fé eu possa seguir leve, sem os pesos do ontem, pronto para viver tudo o que o Senhor preparou para o meu amanhã. Ajuda-me, Senhor, a ter paciência comigo mesmo, porque muitas vezes sou o meu maior crítico. Sou rápido em me cobrar, em me julgar, em apontar falhas e erros. O medo de não ser bom o suficiente, de não alcançar as expectativas, minhas e dos outros, me impede de viver com a liberdade que o Senhor me oferece. Mas hoje, diante da tua graça, eu clamo por misericórdia. Ensina-me a me ver com os teus olhos, com compaixão, com a mesma paciência que o Senhor tem comigo todos os dias. Lembra-me que o Senhor não espera a perfeição de mim, mas sim um coração disposto a crescer, aprender e se reerguer a cada queda. Dá-me a capacidade de celebrar os pequenos progressos, de ser grato pelas vitórias diárias, por mais que pareçam pequenas aos olhos do mundo. Que eu aprenda a descansar em ti, sabendo que o Senhor está trabalhando em mim a cada passo, a cada dia. Que a minha jornada seja marcada por paz interior, por aceitação, por um amor que não depende do que eu faço ou deixo de fazer, mas do que o Senhor já fez por mim. Liberta-me da pressão de ser perfeito e dá-me a graça de ser fiel, confiante e paciente enquanto o Senhor me transforma de glória em glória. Ensina-me, Senhor, a ser grato em todas as circunstâncias, porque muitas vezes é mais fácil ver o que falta do que o que já tenho. O descontentamento e a comparação roubam minha alegria e a insatisfação me faz esquecer das bênçãos diárias que o Senhor coloca em minha vida. Mas hoje eu decido mudar minha perspectiva. Quero ver a tua mão em cada detalhe da minha vida, até mesmo nas coisas mais simples. Ajuda-me a olhar para cada dia como uma oportunidade de agradecer. Não importa como ele tenha começado ou o que tenha acontecido. Quero ser grato pela saúde que ainda tenho, pelas pessoas que estão ao meu redor, pelo sustento, pela paz que encontro em ti.
mesmo nos momentos difíceis, que minha gratidão não dependa das circunstâncias, mas da certeza de que o Senhor nunca me abandona. Que eu aprenda a louvar a Ti em todo o tempo, sabendo que até nas dificuldades, Tu estás trabalhando para o meu bem. Ensina-me a reconhecer Tuas bênçãos, não como algo garantido, mas como um presente diário. Que a gratidão se torne a base do meu coração e que, através dela, eu experimente uma nova perspectiva mais leve, mais esperançosa e mais próxima do Teu coração. Fortalece, Senhor, a minha confiança em Teus planos, mesmo quando não entendo o que está acontecendo. Porque muitas vezes as coisas não saem como eu esperava e o futuro parece incerto. Há momentos em que o caminho fica nebuloso e eu me vejo questionando o que o Senhor está fazendo em minha vida. Mas hoje eu escolho crer que mesmo nas situações mais desafiadoras, o Senhor está no controle e tem um propósito para cada uma delas. Ensina-me a confiar não apenas no que vejo, mas no que Tu disseste em Tua palavra. Quando as portas se fecham, eu sei que Tu tens uma porta melhor, uma oportunidade maior, algo mais precioso esperando por mim. Quando as coisas parecem estar fora de lugar, lembra-me de que o Senhor está preparando algo muito além do que eu posso compreender. Dá-me a fé para descansar em Ti, sabendo que Tu estás trabalhando em meu favor, mesmo quando não vejo ou entendo o que está por vir. Que minha confiança em Teus planos seja inabalável, mesmo diante da incerteza. Ensina-me a esperar com paciência, a caminhar com confiança e a viver com a certeza de que, no tempo certo, tudo se encaixará conforme a Tua vontade perfeita e boa. Guia-me, Senhor, na construção de um futuro que reflita os Teus planos para a minha vida. Porque sei que, por mais que tenha sonhos e objetivos, é somente ao Teu lado que posso verdadeiramente encontrar o caminho certo. Muitas vezes fico perdido nas minhas próprias ideias e na pressa de alcançar algo. Mas hoje peço que Tu me mostres com clareza os passos que devo dar para viver aquilo que preparaste para mim. Dá-me discernimento para distinguir entre os meus próprios desejos e aquilo que é do Teu coração. Que eu saiba alinhar os meus planos com os Teus, buscando sempre a Tua direção em tudo o que faço. Ensina-me a construir com sabedoria, a agir com integridade e a confiar em Ti em cada decisão. Mesmo quando os obstáculos aparecerem, lembra-me de que o Senhor é maior do que qualquer desafio e que, com a Tua ajuda, posso alcançar o futuro que preparaste para mim. Que o meu futuro seja repleto de paz, esperança e realizações que glorifiquem o Teu nome. E quando olhar para trás, que eu possa ver com clareza a Tua mão me guiando, me protegendo e me capacitando a viver a vida abundante que só Tu podes dar.